Meus irmãos, irmãs, paz do Senhor Jesus. Quero convidar a todos, por gentileza, para se colocarem de pé, com a autorização do nosso pastor presidente. Queremos dar início a este culto divino nesta noite, orando ao Senhor. Deus, te damos graça pela sua bênção, pela sua misericórdia, por este dia de paz que o Senhor tem nos concedido e por estarmos em sua casa. Seja conosco, Senhor, recebendo no céu a nossa adoração. Que os louvores entoados nesta casa sejam para a glória do seu nome e que a ministração da palavra nesta noite venha do trono da sua graça para que a tua igreja seja edificada e que o teu Espírito tenha livre acesso entre nós. Nós oramos e lhe agradecemos em nome de Jesus. Amém. Podeis assentar, queridos irmãos. Meus amados, embora o pastor presidente tenha pedido para darmos início ao culto, mas ele canta tão bem e seria de muito mau gosto de minha parte os irmãos me ouvirem cantar com a presença do presidente aqui. E eu, então eu quero pedir a gentileza do pastor que ele entoe os hinos da harpa nesta noite, pastor. Por gentileza. Queridos irmãos, a paz do Senhor. Amém. Vamos louvar a Deus com o hino de número 10 da harpa cristã. Glória a Deus, o Pai eterno. Glória a Deus, o Pai eterno. Deus, o Pai eterno, cujo trono é os céus, o universo lhe pertence. Glória sim ao nosso Deus. Dá-lhe glória
para o nome do Senhor com o hino 124. Adorai o Rei do Universo, terra e céus, cantai o seu louvor. Adorai o Rei do Universo. Oh,
vamos entoar o hino de número 20. Livres de pecado, vós quereis ficar? Livres de pecado, vós quereis ficar? Quereis ficar, olhai para o Cordeiro de Deus. Ele foi na cruz para vos salvar, olhai para o Cordeiro de Deus. Olhai para o Cordeiro. Educar nos hinos da harpa. Esses hinos foram escritos nas cavernas da terra, quando os homens de Deus se refugiavam para buscar o poder e a graça de Deus. Fazendo isso,
Tire um domingo só para ensaiar os hinos da harpa. E eu vou dar parabéns a vocês. Obrigado, obrigado. Meus irmãos, quero convidar a todos, por gentileza, para se colocar de pé. Quero convidar o pastor fraterno, depois estaremos fazendo a apresentação dos obreiros. Pastor fraterno, pastor da Assembleia de Deus em Bahia, da Traição. Estará procedendo com a leitura oficial no Evangelho segundo João. Evangelho segundo São João, capítulo 16, versículo de número 15. Saúdo a amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Abram vossas Bíblias, irmãos, na leitura que foi proposta. 15 e 16. Mateus, João, 15 e 16. Amém, irmãos? Diz assim a palavra do Senhor: Não me escolheste vós a mim, mas eu vos escolhi a vós e vos nomeei, para que vades e deis frutos, e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao Pai, Ele vos conceda. Aleluia. Nosso companheiro, pastor Fernando Ribeiro, estará orando ao Senhor, agradecendo pela leitura nesta noite. Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Soberano e eterno Deus, nós te louvamos, Senhor, por este momento especial em que estamos aqui, Senhor, para celebrarmos o Teu santo nome. Pai querido, aqui está a Tua igreja reunida, Senhor, para participarmos, meu Deus, desta primeira escola bíblica de obreiros. Deus amado, vem abençoar o Teu povo, Senhor, abençoando esta cidade, abençoando o pastor, os seus companheiros, todos os crentes que aqui estão, Senhor, que Te louvam, que vieram para Te adorar nesta noite. Pai querido, ser conosco, nos dá uma bênção, Senhor, de modo que possamos, meu Deus, cada dia mais nos alegrarmos em Ti. Deus Santo, aqui está a Tua igreja. Pai querido, esta cidade tem sido grandemente abençoada, porque o Teu povo, Senhor, tem trabalhado para que essa bênção flua sobre esta cidade. Pai Santo, abençoa todos que puderam vir, meu Deus, e aqueles que não puderam, igualmente os abençoa. Pai querido, assim te oramos e já te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Meus irmãos, nós queremos saudar a todos com a paz do Senhor. Amém. Eu quero louvar a Deus pela oportunidade de estar com os irmãos e quero, em primeiro lugar, cumprimentar o pastor José Carlos de Lima, né? Eu digo que é o meu presidente também, porque é o presidente da Umadene e que é um prazer sempre estar com ele, né? Estivemos juntos esse final de semana passada, lá no Camboriú. Deus usou poderosamente ali. Eu, juntamente com ele, pastor João Caetano, e é um prazer estar aqui. Que Deus continue abençoando o pastor Zé Carlos, né, o ministério dele, como presidente desta convenção, como vice-presidente da nossa CGADB. Deus abençoe. Pastor Daniel também estava na nossa companhia, juntamente com o pastor Zé Carlos de Lima. Deus abençoe, né? Bem alegre, simpático, né? Faltou aquele outro, né? O Ítalo, né? Pastor Ítalo. E, em nome do nosso presidente, da Umadene, também da convenção desse estado, eu quero cumprimentar os demais pastores,
aqui presentes, as esposas, Deus abençoe a todas. E louvar a Deus pela vida do pastor Eduardo, né? Pastor Eduardo, eu conheci ele ali na Este, lá no Rio Grande do Sul. Ele era de uma outra turma, ele estava fazendo em uma outra área, e eu também em outra especialização, mas tinha um momento que as nossas aulas eram juntas, né? E a gente se encontrava ali direto, e também no momento do lanche, né? A gente sempre simpático, e eu louvo a Deus pela vida dele, está servindo a Deus nesta igreja, juntamente com o presidente, pastor Zé Carlos de Lima, hoje também escritor da casa, CPAD, e Deus tem abençoado ele grandemente. Então, que o Senhor abençoe ele, a esposa, em nome de Jesus. Meus irmãos, sem delongas, vamos fazer a leitura de João, capítulo 15. Nós vamos ler do verso 5, porque essa passagem, ela envolve todo esse texto. 15, 5 em diante. Diz assim, João, Evangelho de João, capítulo 15, verso 5. Você que está com a sua Bíblia aí, vamos juntos meditar nesse texto bíblico. Vamos lá. Diz assim a palavra de Deus. Eu sou a videira, só um pouquinho de retorno, viu, irmão, porque eu preguei muito esses dias e aí estou ruim da garganta, peguei aquela virose e não me recuperei ainda bem. Diz assim, eu sou a videira, vós as varas. Quem está em mim, eu sou a videira, vós as varas. Quem está em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podereis fazer. Se alguém não estiver em mim, será lançado fora como a vara e secará. E os colhem e lançam no fogo e ardem. Se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Nisto é glorificado meu Pai, que deis fruto, e assim sereis meus discípulos. Como o Pai me amou, também eu vos amei a vós, permaneceis no meu amor. Vocês podem já ir marcando o verbo que aparece algumas vezes aqui nesses versículos, verbo permanecer. Está aí a primeira vez que ele aparece aqui. Verso 10. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Do mesmo modo que eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai e permaneço no seu amor. Novamente aparece o verbo permanecer. Tenho-vos dito isso para que a minha alegria permaneça, novamente, em vós e a vossa alegria seja completa. O meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem maior amor do que este de dar alguém a sua vida pelos seus amigos. Vós sereis meus amigos se fizerdes o que eu vos mando. Verso 15. Já não vos chamarei servos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor, mas tenho-vos chamado amigos, porque tudo quanto ouvi de meu Pai vos tenho feito conhecer. Não me escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi a vós e vos nomeei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao Pai, ele vos conceda. Amém. Queridos, eu vou falar esta noite sobre frutos que permanecem. Frutos que permanecem. É a temática que está sendo proposta nessa escola bíblica e nós estaremos abordando isso. Primeiramente, por mais que naturalmente nós tenhamos talentos, nós tenhamos titulações acadêmicas, nós tenhamos conhecimento,
E ainda que nós tenhamos também uma boa aparência física, escutem bem essa. Por mais que nós tenhamos uma boa aparência física, uma boa titulação acadêmica, um bom poder aquisitivo, um bom poder de raciocínio, ainda que nós tenhamos os dons naturais, que também são outorgados por Deus, mas não se esqueçam, sem a obra do Espírito Santo agindo em nós, nós somos estéreis, nós não podemos produzir. Ouçam bem isso. Sem a obra, sem a ação do Espírito Santo de Deus em nós, nós somos estéreis. E também quero dizer a todos que o homem, ainda que ele apareça com todas as titulações e aspecto físico e aparência, ele não produz flor. Nenhum homem produz flor. Escute essa. Mas, pastor Aziel, o que, que o senhor quer dizer com isso? Nenhum homem produz flor. É porque nós sabemos que a flor, ela é bela, ela é bonita, ela é atrativa. Mas nenhum ser humano, na sua essência, ele pode produzir a flor. Porque, à luz da Bíblia, na essência, todos nós não prestamos para nada. É por isso que vocês e os senhores, de vez em quando, estão vendo na televisão escândalo de líderes, escândalo de cristãos, escândalos de homens que se dizem de Deus. E não se assustem. É muito importante nós atentarmos para isso aqui esta noite, porque eu acabei de dizer que nós não temos capacidade de produzir frutos bons. Nós não temos. Basta você olhar para a sua Bíblia, em Romanos, capítulo 7, verso 18, Paulo, ele mesmo diz, que em mim não habita bem algum. Olha o que Paulo diz, em mim não habita bem algum, está ali, na minha carne, não habita bem algum. Agora, com efeito, querer está em mim, o querer fazer o bem, mas eu não consigo realizar. Quem estava falando isso era o apóstolo São Paulo. Ora, se o apóstolo São Paulo, com toda a estrutura, com todo o cabedal, ele está dizendo, em mim não habita bem algum, quando você vai para o verso 24, ele piora a situação. Ele vai dizer, miserável homem que eu sou, quem me livrará do corpo desta morte? Agora, se Paulo era um homem, há um debate teológico, se ele escreveu antes da conversão ou depois da conversão, não tem tanta diferença, porque o apóstolo São Paulo, ele era um judeu, e ele conhecia todas essas tradições. Mas o que nós podemos analisar é que Paulo está mostrando que, por essência, por natureza, o homem não presta para nada. E o crente, ainda na terra, ele é um vulcão, escute essa. Você é um vulcão, dentro de você, Gálatas 5,19, tudo que não presta tem dentro de nós. Se você não tiver cuidado, de vez em quando sai um xingamento da tua boca, obras da carne. De vez em quando, se você não tiver cuidado, sai o fuxico, porque tem obras da... De vez em quando tu quer puxar a peixeira para um irmão também da igreja. Por quê? Porque dentro de você tem as obras da... Não foi à toa que Paulo, escrevendo em Gálatas 5,16, ele diz, andai em espírito. Vamos lá, andai em espírito. E não cumprireis o quê? Os desejos da carne. Então, prestem atenção. Dentro de mim tem desejo de roubar? Tem. Dentro de mim tem desejo de ser sem vergonha? Tem. Dentro de mim tem desejo de falsidade? Tem. Dentro de mim tem desejo de língua grande? Tem. Dentro de mim tem desejo de poder? Tem. Dentro de mim tem desejo de idolatria? Tem. Dentro de mim tem desejo de falsidade? Tem. Dentro de mim tem desejo de tudo que não presta? Tem. E como é que eu venço? Peça para o Espírito Santo te pisar 24 horas. Por isso que Paulo diz, andai em
espírito. Paulo não tem, olha, Paulo não tem opção, Paulo não tem evasiva. Paulo começa dizendo, andai em... Ou você anda, ou ele diz, então essa carne vai explodir. Não tem aqueles irmãos? Irmão, você está falando aqui comigo, mas eu estou para explodir. É a carne, não é assim? Olha, se você falar isso de novo, eu te quebro na porrada. Mas não é crente, não é um líder, não é um pastor? É, mas miserável homem que eu sou. Queridos, isso é tão pesado que quando você lê Isaías 64:6, olha o que o profeta diz. Ele diz claramente: nós somos como imundos. Isaías, homem de Deus, nós somos como imundos e as nossas justiças como trapo, e todos nós caímos como folhas, e as nossas culpas pelo vento, elas são arrebatadas. O que eu quero dizer aqui nesta noite é que nós não temos como produzir flor, nós não temos como produzir de nós mesmos coisas maravilhosas. Isso é impossível. Agora, pastor Ziel, e aonde está o segredo de eu estar aqui hoje glorificando a Deus, de eu poder ser um bom crente, de eu poder glorificar o Senhor, de estar aqui nesse púlpito como pastor? Basta você abrir a sua Bíblia em Romanos 11, 17. Paulo diz, alguns ramos foram quebrados. E tu, jambuzeiro, que não valia nada, não prestava nada, foste enxertado na videira. Quem pode levantar as mãos e glorificar? Lá no Rio Grande do Sul, eles gostam muito, lá eles gostam de tocar a gaita, e eles cantam muito lindo esse hino. Era uma oliveira de um ramo quebrado. Aí tu era eu vou já falar do talozinho seco, vou já chegar lá. Mas olha o que Paulo diz, nós, quem era ramos especiais, era Israel, ela tinha a glória, tinha a promessa, tinha os dons, mas aí Paulo diz, e tu era só um zambujeirozinho, não tinha nada, mas aí alguns ramos foram quebrados, e o Senhor te pegou e te enxertou, te colocou lá dentro, lá no meio. Essa promessa diz respeito a vós e aos vossos filhos, e a tantos quanto o Senhor Deus chamar. Só quem vive na promessa, diga glória a Deus. Aí ele diz, e você foi enxertado, e agora você foi colocado na raiz. Diga comigo, eu estou na raiz. Não, diga bem forte, eu estou na raiz. Olha, preste bem atenção. Quando Jesus prega lá em Mateus 13, ele diz assim, mas vindo as perseguições, não tendo raiz. Tem crente que tudo arranca ele. Qualquer coisinha tira ele dessa igreja. Qualquer coisa que desagrada, ele cai fora. Agora, quem tem raiz e está na videira verdadeira. Só quem está na videira verdadeira. Olha, pode colocar aí, irmão, esse versículo 11, 17. Aí o Senhor te pegou. O Senhor te colocou aí no meio. Olha, irmão, deixa eu te dizer uma coisa. Quando você entrar aqui na igreja, eu, pastor Ziel, os pastores aqui com todo respeito, nunca entre com um ar de grandeza, de superioridade. Nunca pense que você está aqui porque teu diploma te botou aqui. Pensa isso não. Tem um bocado de gente que é doutor que está capinando e não está no privilégio que eu e você está. Escute bem, você só está aqui porque o Senhor Jesus te pegou e te botou na raiz. E olhe para cá, coloca bem aí, irmão, me lembrei aqui, Deuteronômio, me parece que é 7:7. Coloca aí na tela, vamos lá, Deuteronômio 7:7, se não me foge a memória. Olha aqui, o Senhor não tomou prazer em vós. Olha aqui, ó, o Senhor, leia comigo isso, toda a igreja bem forte. O Senhor não tomou prazer em vós, nem vos escolheu, porque a vossa multidão era mais do que a de todos os outros povos. Leia aí, pois ereis menos em número do que todos os... Verso 8, olha aqui, é lindo isso aqui. Mas, diga igreja, mas porque o Senhor
vos ama. E para guardar o juramento que fizeram aos vossos pais, o Senhor tirou vocês com mão forte e vos resgatou da casa da servidão, da mão de Faraó do Egito. Agora olhe para mim, não pensa que você está aqui, é o Senhor me escolheu porque Ele sabe que eu faço a obra dEle. Não, o Senhor me escolheu porque eu sou da família do Zacarias, também não. Eu sou da família dos Pereira, também não. É porque eu sou doutor, não. Ele te escolheu porque Ele tem um amor que abarca todos. E Ele te amou e te trouxe para cá. Quem glorifica a Deus? Aí quando você lê Isaías 61, verso 3, aí ele diz claramente, olha, acerca dos tristes de Sião. Aí o Senhor diz assim, dê-lhe em ornamento em lugar de cinzas, óleo de gozo em lugar de tristeza e vestes de louvores em espírito angustiante. Para quê? A fim de que vocês sejam árvores da justiça. Pronto. Pega aí na mão do irmão que está ao seu lado e diga assim: meu irmão, diga com autoridade, você tem que ser árvore de justiça. Não seja espinho. Quando você pega o livro de Juízes, capítulo 9, aí o Jotão vai fazer uma parábola, porque esse rapazinho, Abimeleque, ele mata todos os irmãos, mata todos, aproximadamente 70, para poder reinar. Ele mata todos, mas o irmão dele, com medo dele, ele aparece em cena e ele faz uma parábola. Ele diz, chamaram a vinha para reinar. A vinha disse, não, eu tenho o meu vinho bom para dar. Chamou a oliveira. A oliveira, não, eu tenho o meu azeite bom para dar. Olha, preste bem atenção. Quem é árvore boa, só dá o que é bom, meus irmãos. Tem irmão que diz, pastor, mas o fulano de tal é gente ruim. É porque não é árvore de justiça. Abimeleque não era árvore boa, ele era um espinheiro. Aí, olhe, observem bem, a vinha não quis, a oliveira não quis, a azeitona não quis. Aí sabe quem foi que disse? O espinheiro, eu vou reinar sobre. E o que que espinheiro tem para dar? Tem crente que quando a gente senta perto dele, ele é só espinho. É. Que até a pessoa diz assim, olha irmão, cuidado quando tu sentar perto do irmão e olha o que tu conversa, ele não é gente, é espinho meu irmão, ele é seco, é como na parábola está dizendo, a moita seca, o espinheiro disse vem, aí ele disse, e quem aceitar o reinado do espinheiro vai morrer, depois ele mesmo matou a cidade que tinha elegido ele para ser juiz. Deixa eu te dizer uma coisa aqui esta noite, a Bíblia diz que agora nós somos árvores de justiça, porque o Senhor trabalhou em nós. Só quem é árvore de justiça, diga glória a Deus. Mas vamos lá, para me correr aqui, para a gente compreender o texto que eu li. Muito importante essa temática, e eu creio que esses dias, hoje, amanhã, vocês, os senhores, as senhoras, vão aprender muito. Mas a expressão que a temática tem aqui é frutos que permanecem. Queridos, o próprio texto já vai responder para nós. Quando você pega o capítulo 15, ele é um capítulo de relacionamento. Basta você ler, é um capítulo de relacionar, tem uma lógica. Esse texto bíblico aqui, ele todinho tem uma lógica. Olha, se vós estiverdes em, e eu estiver em, se as minhas palavras estiverdes em, vós, e vós estiverdes em, veja que é relacionar, não há como dar fruto que permaneça se não tem relacionamento. O texto já começa mostrando que lá atrás, um grande povo de Deus não prestou. Olha o que Jesus começa dizendo. João 15, primeiro. Eu sou a videira, o quê? Ele estava contrapondo Israel. Porque lá em Isaías, capítulo 5, 1 a 7, em especial, verso 2, Deus plantou uma vinha.
e a vinha era Israel. Mas Israel não prestou. Israel não deu nada de bom. Israel não deu nada para o Senhor. Deixa eu dizer até uma coisa para os irmãos. Israel teve três grandes cativeiros na vida dele. O cativeiro babilônico, nós sabemos disso. Depois Israel vai ser expulso da Palestina. E depois Israel vai ser perseguido por nações, como por exemplo o poder de Hitler. E sabe por que que Deus está punindo Israel até hoje? Porque Israel nunca fez caso como deveria fazer da palavra de Deus. Nós estamos orando por Israel, como diz o Salmo 128, 126 e o 122. Só que o Israel que está lá ainda hoje, não é o Israel que vai ser salvo. O Israel que vai ser salvo é o Israel que vai reconhecer Jesus como Messias e vai confessar os seus pecados. Então, muito cuidado, por quê? Porque Deus rejeitou Israel, porque Israel não quis fazer caso das coisas de Deus. Não quis olhar para a palavra de Deus. Aí agora, Deus diz assim, olha o que Deus fez. Eu te plantei, eu te cerquei, eu te aguei, eu coloquei adubo e eu esperei que vocês dessem uvas boas. E vocês deram o quê? Uvas amargas. Tem crente que a gente prega, dá sermão, ensina 30 anos, 40 anos e ele não dá nada. O que ele dá é só limão. O que ele dá é tudo é azedo da boca dele. Tudo que ele dá é azedo. Tudo que ele dá não presta. Aí às vezes até nós que somos pastores pensamos assim, meu Deus, eu prego tanto. Ontem eu preguei lá na igreja, dizendo que a igreja de Laodiceia, ela foi pastoreada por Epáfras. Ela recebeu uma carta de Paulo. E é a única igreja do Apocalipse que nenhum crente prestou nela. E aí você diz, mas Paulo não instruiu ela? Mas o Epáfras não instruiu? Não depende só da minha instrução. Depende de você querer ser árvore boa. Agora, Jesus começa dizendo assim, olha, eu sou a videira verdadeira e meu pai é o agricultor. Toda vara que está em, essa dá fruto. Interessante, queridos, que nós podemos analisar que o Senhor Jesus, ele começa dizendo que para o relacionamento ficar bom e perfeito, tem que haver limpeza. Escute bem, nós vamos começar aqui. Tem que haver limpeza. Olha o que ele diz aí no versículo 2. Toda vara em mim que não dá fruto, faça o quê? Tira e limpa toda aquela que dá fruto. Vamos analisar. Dessa toda vara em mim que não dá fruto, atira. E limpa toda aquela que dá fruto. Para que haja a produtividade, é necessário duas coisas. Primeiro, é necessário tirar as varas que não prestam. Porque se não tirar as varas que não prestam, elas vão contaminar as que prestam. Só para os irmãos terem uma noção, tinha uma varinha que andava com Jesus que não valia nada. Como era o nome dessa varinha? Vamos lá, como era o nome dela? Judas. E se vocês analisarem no Evangelho de João, lá no 13, o próprio Senhor Jesus disse, eu vou molhar esse pão e quando eu molhar o pão que eu der na boca desse indivíduo, ele é o diabo. É pesado? Coloca aí na tela para eles verem, irmão. Coloca aí João 6,70. Só para vocês terem uma ideia. João 6,70. Olha o que diz a Bíblia. Respondeu Jesus, não vos escolhi a vós os 12. Quem foi que escolheu? Jesus. Olha o que Jesus disse. Mas um de vós é o quê? É o diabo. Agora, quando eu leio isso aqui, irmão, eu fico preocupado. Porque Jesus passou a noite toda em oração para escolher, ainda escolheu um diabo e nós. Ele passou a noite toda em oração. Só que Jesus, escutem bem, talvez você diga, pastor, ele escolheu um diabo. Não, ele escolheu um homem com possibilidade de prestar. Agora o Judas, ele foi se tornando um instrumento que ele foi dando liberdade para o diabo. Olha, se você é uma árvore boa
e começa a só receber coisa ruim, você vai se tornando uma árvore maléfica. Quer ver? Coloca aí na tela Lucas 22, verso 3. Vamos ver isso aqui. Por que que Judas foi virando o diabo? Leia bem forte a igreja. Vamos lá. Entrou, porém... Hã? Eu pergunto, Jesus escolheu um diabo? Diga bem forte, Jesus escolheu um diabo? Quando nós apresentamos o pastor José Carlos de Lima, apresenta um obreiro para ser pastor, se amanhã esse pastor não prestou ou virou um sem vergonha, um vagabundo, foi a convenção que fez isso? Foi o diabo que entrou nele. A mídia gosta de acabar pastor, porque quando ela pega um ruim, ela quer colocar todo mundo no mesmo pacote. Jesus escolheu 12 e um no meio era o diabo. E olha para cá, eu só prego Bíblia. Se tu se zangar é com Bíblia, lá vai. E como é que eu viro o diabo, pastor Aziel? Tudo que você começa a criticar na igreja, criticar da obra, criticar do pastor, você começa a virar diabo. O Atmanil diz que o diabo, ele queria ser maior do que o Altíssimo. E a primeira pessoa que começa a criticar é o diabo. Lá em Gênesis 3, ele chegou para Adão e chegou para Eva, e ela diz: por que tu não come disso aqui? Ela diz: Deus disse que não é para... Que nada, uma cachaçinha. Tá tudo bem, isso aí. Um dia um irmão chegou para mim e disse: pastor Aziel, o que o senhor acha de eu beber socialmente? Só que eu pensei que ele estava pedindo de beber a água. Eu disse: não, irmão, pode beber tranquilo, porque... Ele disse: o senhor não entendeu minha pergunta. Eu disse: o que é? Era até um advogado. Crente, nasceu na Assembleia de Deus. Mas vai virando o diabo, irmão. É isso que eu quero dizer para vocês. Vai virando diabo. Começa a ouvir teólogos liberais, começa a ouvir: isso aqui não tem nada a ver não, isso aqui a Bíblia está errada, isso aqui tem alteração, isso aqui é modificado, isso aqui não está no original, isso aqui, aí ele começa isso aqui, e amanhã você vai sendo envenenado. Tudo que o Judas via em Jesus, o Judas criticava. Capítulo 12 de João, a mulher chegou, e aí querendo agradecer a Deus pela cura, quebrou um perfume gostoso na cabeça de quem? Aí quem foi que se levantou primeiro? Encabeçando. Porque sempre tem um que encabeça o negócio. Os outros ficaram calados, mas quando viram também entraram no barco. Aí Judas encabeçou. Para que fazer um negócio? Um negócio desse. Ah, um desperdício desse. Já é o diabo. O diabo é assim, irmão. O diabo é a irmã diaba também. Tem a irmã diaba também. É a irmã que ela está no ciclo de oração. É, mas é uma fuxiqueirinha de primeira. Vai virando, irmão. Vai acostumando. Olha o que diz o Salmo 1. Se acostuma. Olha o Salmo 1. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos... Bem forte. Não se detém no caminho dos... E nem... Aonde? Quando aquela irmã vem, Cássia, corre aqui, senta aqui. Sou irmão, não posso. Nem se assenta. E se tu passar no caminho e ficar assim, o que é, irmão, está tendo aí? Morreu. Porque não se der, não tem. Porque, irmão, fuxico todo mundo gosta. Quem usa WhatsApp, às vezes a gente não quer nem mexer. Quando dá fé, uma pessoa bota assim: bomba. Não é? Aí diz: meu Deus. É assim ou não é? Bomba. Principalmente quando é o grupo da igreja. Bomba. Aí a gente já fica, até a gente que é pastor, fica até com medo também. Será que não é de mim? Eu vou logo olhar aqui. Aí é assim. Mas olha para cá. O Judas foi virando o diabo. E olha, Jesus orou, escolheu, e aí a Bíblia diz assim, olha para cá, nós vamos falar disso. Aí a Bíblia diz que ele se transformou nesse diabo, mas ele deixou Satanás entrar. Árvores ruins, olha para cá,
árvores não nascem ruins. Árvores humanas, elas se tornam ruins pelos conteúdos que elas vão recebendo. Se você for colocando conteúdo ruim na sua vida, na sua alma, você vira uma árvore ruim. Agora, se tu quer, quem quer ser árvore boa? Só quem quer ser árvore boa. Eita, glória a Deus. Quem quer ser árvore boa? Pega a tua Bíblia, levanta. Eu tenho a receita esta noite para tu ser a melhor árvore aqui. Salmo 1, 2. Antes o seu prazer está na lei do Senhor e nela medita de dia. Como é que diz o 3? Como é que diz o verso 3? Serás como árvore. Aonde? Plantada aonde? Junto aos ribeiros de águas. Que dá o seu. Agora vamos lá. Que dá o seu. Thomas Watson, ele diz que tem três tipos de fruto. Diga comigo. Três tipos de fruto. Vamos lá, três tipos de fruto. O interior. Diga para memorizar. O interior. O exterior. E o sazonal. O interior é aquele fruto que nasce pela ação do Espírito Santo em Gálatas 5:22. Mas o fruto do Espírito é amor, paz, benignidade, mansidão. Olha aí, aqui o irmão é ágil, viu? Bondade, fé, mansidão e temper. Esse é o fruto interior que está dentro de nós. O exterior tem dois lados. Esse fruto aqui interior, ele pode se exteriorizar. Só que tem também o fruto exterior que é de se amostrar. São os frutos humanos que são feitos para se amostrarem. Por exemplo, há cientistas que batalham para ter um prêmio Nobel. Ele trabalha, ele quer que o meu nome seja estampado aí no ranking. E ele luta para fazer uma descoberta para ele ficar famoso. Tem muita irmã que canta e aí já deixa a irmã na espera. Tu fica filmando. Para amanhã, na hora que terminar o culto, eu já botar para ver se dá alguma explosão. É o fruto humano. Tem muitos que estão pregando hoje, e sabe o que, é que eles estão querendo? A fama humana. Quando os pastores lá atrás começaram, odiados, perseguidos, sem glamour, sem fama, o fruto era ver almas sendo salvas e vidas libertas pelo poder de Cristo Jesus. Não era de agenda. Esse sazonal é o fruto que dá na estação. Olha o que diz o Salmo 3. O seu fruto, ele dá na estação própria. Então, entenda que aqui ele está mostrando isso. Agora, a primeira coisa, vamos correr aqui para os irmãos analisarem. Quando você chega no versículo 5, a primeira coisa que você tem aqui, olha aí. Eu sou a videira e vós as varas. Quem está em mim e eu nele, este dá muito fruto, porque sem mim nada podeis. E se alguém não estiver em mim, será lançado fora. A primeira coisa aqui que nós podemos analisar, nessa análise, pela leitura, é que nós temos aqui a impotência fora de Cristo e a potência em Cristo. Sem mim? Diga bem forte, irmão. Sem mim? Nada. Nada. Podeis fazer. Impotência. Tu pode cantar bem, mas sem Cristo teu cantar não presta. Tu pode ter todo o conhecimento teológico e você ter toda a retórica, mas quando você for pregar é um sermão oco e vazio. Sem mim nada podeis. Impotência espiritual. E aqui você tem o contraste. Toda vara que está em mim, ela dá fruto. E a que não está em mim? Corta, porque ela não presta. Ou seja, impotência espiritual fora de Cristo. Potência espiritual dentro de Cristo.
Por que que essa obra cresce? Por que que esse trabalho cresce? Por que que essa igreja avança? Potência espiritual. E não venha para cá, às vezes o irmão diz assim, a irmã, eita irmã, bota a irmã fulana de tal, que ela é potência. Nós não temos isso? Bota o irmão fulano de tal, que ele é potência. Às vezes tem obreiro lá no Maranhão que ele diz assim, pastor, me bota naquela igreja que se o senhor me botar, o senhor vai ver potência. E quando bota, não dá nada. Não é assim, pastor? Um irmão disse, olha, por que só bota o pastor fulano para pregar? Eu estava no evento e um irmão botaram o meu nome, aí o irmão disse, só bota o pastor Azel, só bota o pastor Azel. E tantos homens aqui que pregam. Aí pronto, aí o rapaz que estava fazendo o esquema da lista, pois eu vou botar teu nome para tu pregar. Aí botou ele para pregar num dos eventos. Aí quando ele subiu, ele começou a tremer as pernas. E procurava o texto, ele mesmo me contou, procurava o texto e não via. E ele disse que não sabe como desceu, ele só sabe que não deu nada. Olhe para cá, a potência aqui em cima, ela não vem de nós. Sem mim nada podeis. Quando você abre a sua Bíblia, no capítulo 17, 45 de 1 Samuel, o Davi olhou para Golias e disse, Golias, tu vens a mim com escudo, com espada e com lança. Hein? Mas eu, olha, diga comigo, potência. Diga a igreja bem forte, potência. Mas Golias tinha mais de 3 metros de altura. E o Davi não conseguia nem levantar uma espada. O Saul botou ele dentro de uma armadura. Ele disse, eita majestade, aqui eu perco a guerra já, porque eu não sei mexer com isso aqui não. Deus é quem dá potência, vai lá, Deus é quem dá? Deus é quem dá? Deus é quem dá? Potência! Aí o que que acontece? Ele diz, tu vem a mim. Ele olhou para o irmão, isso aqui é só quem tem fé e quem crê em Deus. Era um meninozinho velho. Ele olha para o gigante e o Golias ouviu de Saul. Golias é campeão, Golias é guerreiro. Ele tinha uma pessoa para carregar a arma. Tem gente que é tão famosa, irmão, que ele tem um secretário, é assim ou não é? Tem uma secretária. Quando desce tem alguém para abrir a porta do carro, mas quando bota para falar não dá nada. A potência é só na aparência. A potência é só no charme. Agora, quando vem de Deus a potência, eita glória! Olha aí, tu vens a mim com escudo, com espada e com lança, mas eu vou contra ti em nome do Senhor Deus, Luiz. E olha o que ele diz mais: eu vou contra ti, é no nome do Deus do exército de Israel que tu afrontaste. Grite comigo, potência. Se vier demônio, tu tem potência. Mas a tua potência vem de onde? Pronto, uma irmã foi expulsar um demônio. Quando ela encostou perto do demônio, ela estava com uma tracazinha aqui que fazia penteou o cabelo dela e botou uma tracazinha. Aí o demônio chegou para ela e disse, tu que vem me expulsar aqui com essa tracazinha bem no cabelo. Ela disse, cala a boca, Satanás. Eu venho contigo é com a traca. Eu venho contigo no poder do Senhor Jesus. Cala a tua boca e sai. Aí na mesma hora caiu e saiu. Olha para cá, a tua potência vem de Deus, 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 a tua potência vem de Deus. Quando você lê o Salmo 18, 34, olha o que o salmista diz, ele adestra as minhas mãos para o combate, e ele fortalece, e eu quebro um arco de cobre. Eita glória! Quem glorifica a Deus? Tem dia, pastor José Carlos, o senhor tem essa experiência. Tem dia que a gente tem problema tão grande. É assim ou não é? Problema tão grande que a gente diz assim, meu Deus, como é que eu vou entrar nesse negócio? É assim ou não é? Como é que eu vou entrar num negócio desse?
Agora mesmo, quando eu... Que eu nem gosto quando eu vou pregar, não gosto de abrir o WhatsApp, mas agora eu fui abrir o WhatsApp. Aí um irmão disse para mim: pastor Zé, os cabras entraram aqui no terreno para filmar. Porque foi feita uma drenagem e eles procuram de todo jeito uma forma de ganhar dinheiro da igreja, aí tenta nos incriminar. Deixa eu dizer uma coisa aqui para vocês. Aí tem hora que a gente não sabe o que fazer. Só que quando você abre a sua Bíblia lá em 2 Coríntios 3:5, olha o que Paulo diz: não que pensemos de nós mesmos ser alguma coisa. Oh, olha aí, irmão, como é lindo. Não que sejamos capazes por nós de pensar alguma, como se de nós mesmo. Não tem nada, não venha para cá. Irmã, quando eu recebi esse trabalho, só tinha 10. Aumentou para 20. Cala tua boca. Não foi tu, não. É assim ou não é? Eu cheguei nessa igreja, só tinha 30 crentes. Eu botei para 100. Às vezes está enchendo, é tanto crente evangelizando. É irmão que já pregou não sei quantos anos atrás. É ou não é? Aí eu penso que eu sou a potência. Pai do Senhor, potência. Não é assim? É. E aí, potência? É, tu não somos nada, irmão. Olha aí, olha. Não que sejamos capazes por nós mesmos de pensar alguma coisa. Leia o verso final, bem forte. 1, 2, 3. A nossa capacidade vem... Aí quando eu era menino, a mãe botava a radiola e botava o disco da Jacira. Quando penso que eu estou fraco, é que eu estou forte. Jesus me livra da morte e me ajuda a prosseguir. Quem glorifica? 2 Coríntios 12:9, e disse-me: a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na... Agora olhe para cá. Aí Paulo pegou a deixa. Ele disse: ah, é assim, Senhor, já que o teu poder se aperfeiçoa na fraqueza, eu vou, olha ali, ó, eu vou me gloriar na minha grandeza. Foi assim? Hein? Ele vai se gloriar onde? Se tu quer que Deus haja na tua vida, não vá para Ele com grandeza, vai para Ele com... Senhor, eu não presto para nada. Jesus, eu não sou nada. Jesus, eu não sei fazer nada. Eu me gloriarei nas minhas fraquezas, para que o poder de Cristo habite na minha vida. Só quem é potência em Deus aí, potência nele, potência. Eita, glória a Deus. Mas vamos lá, correndo aqui o texto, que o tempo já está indo embora. Aí quando você chega, observem bem, tem que ter potência, mas o crente para ter, para ser potência, quem quer ser uma potência aqui? Eita, cadê? Quem quer ser uma potência em Deus? Quem quer permanecer em Deus? Esse é o tema da escola bíblica. Só que para permanecer em Deus, você tem que observar, coloca aí meu filho, por favor, você tem que observar o verso 3 do capítulo 15, olha aí, ele vai ler, ele vai colocar aqui na tela. Se vocês analisarem, ouçam bem, ó, verso 3 de João 15, 3. João 15, 3. Olha aqui, que a gente vai, eu vou correr aqui para mim. Olha, vós já estáis, não tem como tu ser potência com Deus, tu sujo. Olha para cá, irmão, Jesus não quer graveto, o diabo corta e lança fora. Um dia um irmão chegou para mim e disse: pastor, mas o senhor está sendo muito duro, porque a Bíblia diz em Mateus 13 que tem que deixar o joio com o... Eu disse: não, meu filho, ali você está interpretando errado. Ali o texto quer mostrar que tem muitas igrejas que parecem ser verdadeiras e não são. E só no dia que Jesus vier buscar a igreja vai aparecer a igreja verdadeira. Porque se não fosse para cortar o que não presta, lá em 1 Coríntios 5, Paulo não tinha disciplinado um camarada que estava praticando incesto. E ele diz: aquele que se diz irmão, for devasso, mentiroso, faz o quê? Corta fora. E Jesus disse: aquilo que não der fruto,
corta. E aquele que é limpo, o irmãozinho é limpo, todo dia tem que limpar mais, porque toda hora tem coisinha velha danina que quer entrar em tu. Aí tu corta, tem que cortar. Agora, ele começa dizendo, vós já estáis limpo pela palavra que eu vos tenho? Só que se você pegar o original grego, a palavra aqui é logos. Por isso que é importante, irmãos. Coloca agora, querido, só para vocês terem uma ideia. Vós já estáis limpo pela palavra que eu tenho falado. Vosso verso 7. Olha o verso 7. Olha o que diz o verso 7. Vamos lá. Se vós estiverdes em mim e as minhas... Ó, ali já não é mais a palavra logos. Lá no 3 é logos. É a palavra ideia. É essa palavra aqui. Aqui já é a palavra rema. Ou seja, é a palavra que está na mente, é a que está no coração, e agora você expressa ela. Crente que está limpo, olha para cá. Crente que está limpo, ele tem palavra que ele recebe, e quando ele recebe a palavra, ele guarda ela na mente. Na hora que aparece um pensamento de adultério, ele diz, sai daí, adultério. Sai daí. Porque eu já estou limpo. Isso é tão interessante. Uma velhinha chegou para o pastor e disse, pastor, eu estou com um problema muito grande. Ele disse, qual é? É que eu não consigo mais memorizar a Bíblia. Ele disse, não tem problema não. A senhora tem peneira em casa? Ela disse, eu tenho. Quando a senhora lava a peneira, tira a sujeira? Ela disse, tira. E eu pergunto, segura a água na peneira quando está lavando? Ela diz, segura não, pois assim é a Bíblia. Se tu não memorizar, ela te purifica, porque ela tem poder para lavar a tua alma. Só em você ter a palavra, ela já te purifica. Mas vamos lá para me encerrar. Olha para cá, olha para cá. Eu vou encerrar aqui, bem rápido com isso aqui. Se vós, olha aqui, verso, coloca aí meu filho, na tela. Verso 16. Eu vou passar aqui, vamos lá, verso 16. Olha o que diz a Bíblia. Não me escolhestes vós a mim. Esse verbo ali, não me escolheste, é um verbo na voz média no original. O que é um verbo na voz média? Por exemplo, o João se lavou. Pronto, é a voz média. Se banhou, é a voz média. Voz passiva, fomos lavados, fomos santificados. Voz passiva. Quando ele diz, não me escolhestes, olha aqui a temática de vocês. Não me escolhestes. Se vocês analisarem a sintaxe disso aqui, que eu não vou tratar disso, mas está dizendo aqui que os discípulos, eles não tinham como escolher Jesus. Se eles escolhessem Jesus, Jesus seria o objeto deles. É assim? Não me escolhestes. Agora, olha o outro verso. Não me escolheste vós a mim, mas eu, ali está na segunda pessoa plural. Vós não me escolhestes. Agora, vai mudar para a primeira pessoa, no singular. Mas eu vos escolhi. Por quê? Aqui está um interessante para todos nós. Escutem bem. Não me escolheste. Aqui Jesus não te escolheu pelos teus méritos. Ele não te escolheu porque tu sabe muito. Ele não te escolheu só porque tu é inteligente. Ele te escolheu por causa do amor dele, da graça dele. Eu escolhi vocês. Quando diz eu escolhi vocês, voz média passiva, escutem bem, eu escolhi vocês. Aí ele vai dizer, eu escolhi vocês e vos nomeei. Diga comigo, nomeei. Lá no grego é títeme. Diga isso comigo, só para memorizar. Títeme. Eu vos coloquei. Eu vos ponho. Por que que o teu fruto permanece? Você vai escutar aqui agora. Por que que o teu fruto permanece? Olha para cá. O teu fruto permanece, primeiro, por causa da escolha. Quem foi que te escolheu? Vamos lá, bem forte. Quem foi que te escolheu? Você tem medo de entrar? Você tem medo de entrar num bairro perigoso para pregar o evangelho? Por que você não tem medo? Hã? Por causa de Jesus. Primeiro, você tem a consciência que ele escolheu. Irmão, olhe para cá. Deixa eu dizer uma coisa. Você está num local
você está perto ou de frente de um demônio. E se você não tem a certeza que Jesus te escolheu, o teu fruto não permanece. Quando fala desse verbo meno, que é o verbo permanecer, ficar, residir, morar, habitar, esse é o sentido do verbo permanecer, Jesus estava dizendo, quem tem relacionamento comigo, e se eu escolhi, permanece. Tudo que Jesus escolhe, permanece. Fica! Vamos lá, observem bem. Aí ele diz, eu vos nomeei. Ali, esse verbo é, eu vos ponho, eu vos coloco. Quem coloca é ele. Ele é quem escolhe e ele é quem coloca. Aí agora ele vai dizer o seguinte, para que vocês vão e dê... Aí você pode observar, queridos, eu tenho que usar isso aqui, senão não vai entender bem o que Jesus queria dizer. Quando ele diz, para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, veja que você tem a palavra fruto lá no meio, e aqui embaixo você tem a palavra fruto. Para que deis fruto, olha o verbo dar, para que produzam frutos. Aí ele diz, e o vosso fruto permaneça. Veja que o fruto aqui está no acusativo. Ele é o objeto dos dois verbos. Ele é o objeto do verbo frutificar, e é o objeto desse verbo permanecer. Olha, ele diz, eu coloco vocês para que vocês deem frutos, mas eu coloco para que o fruto permaneça. E por que que o fruto vai e o fruto permanece? Sabe por quê? Primeira coisa que você vai entender aqui é que esse carpon, que é um acusativo, mas no nominativo é carpós, fruto, ele estava dizendo, fruto é obra, fruto é trabalho, fruto são virtudes cristãs. Ele está dizendo, quem está em mim, não há como não dar, não há como não produzir. E quem está em mim, permanece em mim, ainda que tudo seja contrário, mas permanece. Não tem essa de você dizer, eu não dei fruto porque o irmão se levantou contra mim. Tu não dá porque tu não está nele. Se tu estiver nele, irmão, pode botar tu no meio da cadeia, tu dá fruto. Botaram José na prisão, lá ele deu fruto. Botaram José na casa de Potifar, lá ele deu fruto. Faraó chamou José, ele deu fruto para o Egito. Crente que está em Deus, na cadeia, fora dela, dentro dela, na rua, na praça, em casa, na favela, no bairro, na igreja, em qualquer lugar, ele dá, porque Jesus escolheu ele. Quem é escolhido aí por Jesus? Então pronto, eu vou finalizar dizendo duas coisas agora. Digo comigo, para o fruto ser permanente, é preciso que a escolha seja dele. Não, olhe para cá, não se auto-escolha, irmão. Pare com isso. O que tem de pessoas aí que na mesma hora diz, é porque a igreja aqui não me deu um espaço, mas eu senti de Deus de abrir um salão. Não tem? Lá no Maranhão tem muito lá, não sei aqui. Eu abri um salão, e ele abre um salão e ele se auto-intitula pastor. Mas olhe para cá, não queira assumir uma coisa que Jesus não te chamou para ela. Não escolhestes vós, eu escolhi vocês. Então, em primeiro lugar, sabe qual é o fruto que permanece? É aquele que a pessoa sabe que foi escolhida por Jesus. Que está ali porque Deus foi quem escolheu. Às vezes tem irmão e tem irmã que vai agir, Números 12, vai agir como Arão e Miriam. Só o Moisés pensa que fala com Deus? Só eles pensam que têm direito de falar com Deus? Nós também temos. Aí Deus diz, cala tua boca, Miriam. Cala tua boca, Arão, venha cá. Venha cá. Observe que Moisés não abriu a boca, não. Deus chamou e disse, venha cá vocês. E levou os três. Levou Moisés, levou Arão e levou Miriam. Disse, aqui tem profeta, eu falo por enigma, por visão. Mas com Moisés eu falo o quê? Cara a cara. Pronto. E aí disse, para tu deixar de ser ruim, Miriam, para tu deixar de entrar numa posição que não é tua, tu vai ficar 7 dias cheia de lepra. Eu li um teólogo que diz que Deus parou Israel uma marcha de quantos dias? 7. Só por causa da intromissão dela. Não entra não, minha santa. Se tu não foi chamado, não entra. Só entra se você foi
chamado. Olhe para cá, quando você abre a sua Bíblia, no capítulo 16, você vê Corá, Datã e Abirão. Corá, que era da família de Levitas, eu também tenho direito, só Moisés. Aí nesse dia Moisés se zangou. Porque eles queriam tomar o lugar de Moisés. Então não se autoescolha. Espere Deus te escolher. Quando Deus te escolhe e te coloca, aí o teu fruto permanece. Sabe por que que o fruto permanece? Porque está ligado na videira. E se está ligado na videira, busca glorificar a Deus. E em último lugar, tem que ser nomeado por Cristo. Diga comigo, tem que ser nomeado por Cristo. Irmãos, uma pessoa chegar aqui na igreja, estou dirigindo, pastor Eduardo, os pastores, nosso presidente, e tem gente de todo tipo, irmão, tem gente ruim, tem gente que fala da gente, tem gente que esculhamba a gente, tem ou não tem? Aí se tu não souber que Deus te escolheu para isso aqui, só vai viver na água com açúcar. Toda hora, minha veia faz um chá de cidreira. Porque toda hora. Tem batalha ou não tem? Tem. Agora, onde é que está a nossa autoridade? A nossa autoridade não está em nós. A nossa autoridade é saber quem nos escolheu. Mas a nossa autoridade não é só saber quem nos escolheu. É quem nos designe. É por isso que tu entra sem medo de nada. Pronto, quando te chama para tu expulsar um demônio, tu vai, porque tu sabe quem é que já vai na tua frente. Quando te chama para orar pelo enfermo, tu vais, porque tu já sabe quem vai na tua. Aí você se lembra de Marcos 16, 17, 18. Em meu nome, é no nome dele que você vai. É no nome dele. Tenha medo não, meu irmão. Levanta a tua cabeça. Tem hora que bate aquele negocinho na gente. Mas quando tu bater, tu vai. Porque olha para cá, diz para ele: Senhor, eu estou com medo. A coisa que eu acho mais bonita é Gideão. Está lá no capítulo 6. O anjo chega para ele e diz: vai nessa tua força. Ele diz: que força, rapaz? Eu estou aqui malhando trigo no lagar, escondido. Fugiu o teu entendimento agora? Ele diz: vai nesta tua. Ele sabia que ele tinha força. Irmão, eu sou mais crente do que o Gideão 3 vezes. Porque se Deus pelo menos dissesse uma vez para mim: vai, Oziel, eu já ia logo. O anjo mandou e ele ficou reberando. Aí ele disse: eu posso até ir, mas amanhã eu quero o algodãozinho seco e a terra molhada. Aí deu 6. Não, não basta só isso. Amanhã eu quero a terra molhada e o algodão. Mesmo assim ele ainda não foi, morto de medo. Aí Deus, olha a paciência de Deus, pois desce no arraial. Aí ele desceu, quando chegou lá, 2 comandantes conversando: tu está sabendo aí das novas? Aí ele disse: não, está sabendo da bomba? Não. Pois ontem eu tive um sonho aí. Eu vi um pãozão grande que rolava, rolava e batia na tenda do comandante e caía tudo. Aí o outro disse: isso não é outra coisa, senão a espada de quem? Aí pronto, e agora Gideão, tu está no ponto? Aí a Bíblia diz: o Espírito do Senhor entrou. Então olhe para cá, está com medo? Mesmo com teu medo, vá, porque Deus trabalha no teu medo. Está fraquinho? Vá, porque Deus é quem te dá a vitória. Fique de pé, em nome de Jesus. Glória a Deus. Não me escolhestes vós a mim. Eu vos escolhi. Se tem alguém que não é crente, vem aqui à frente, corra. Nós queremos orar por você. Queremos orar por você. Comece essa escola sabendo 2 coisas. Não se autoescolha, deixa Jesus te escolher. Porque se Ele te escolhe, Ele te capacita. Em segundo lugar, vá, porque Ele é quem está te designando. Ele é quem está te colocando. E quando Ele coloca, Ele cuida. E quando Ele coloca, Ele sustenta. Coloque a mão no seu coração. Aleluia. Senhor Deus, eu sei que o Teu Espírito trabalha em nós.
E não queremos ser árvores podres. Não queremos ser vara seca como Judas. Não queremos ser espinheiro como Abimeleque. Queremos ser árvore plantada junto a ribeiros de águas. Teu Espírito Santo, Senhor. O Senhor está fortalecendo o seu coração, obreiro, o seu coração, minha irmã. E sabe o que o Senhor Jesus está te dizendo? Não temas, eu te escolhi. Eu te escolhi. Eu te escolhi. Mas não somente Ele diz, eu não somente te escolhi, eu estou te designando. Eu te ponho e você vai produzir fruto para a glória do meu nome. E para provar que você tem relacionamento comigo, todas as vezes que você orar ao Pai, eu vou escutar a tua oração, porque tu tens intimidade comigo. Pai querido, Pai Santo, continua abençoando esta igreja. Continua abençoando esta obra. E nesta cidade que nós viemos aqui esta noite, aqui tem homens que foram escolhidos por ti e designados por ti e vão fazer a diferença. Porque o Espírito de vida habita na vida deles. Continua com esta igreja. Continua com os pastores. Jesus já te deu autoridade, meu irmão. Jesus já te deu autoridade, minha irmã. Em nome de Jesus. Amém. Cumprimente seu irmão e diga para ele: Jesus te escolheu. Diga para ele na autoridade: Jesus te escolheu e Ele é quem manda você ir. Dê fruto. Dê fruto. Dê fruto. Quantos recebem esta palavra nesta noite? De pé, de pé. Já ficamos muito tempo sentados. De pé. Se você tiver saúde, já estamos partindo para encerrar. Queridos, por bondade de Deus, também cooperei com o trabalho no Rio Tinto. E eu quero dizer aos irmãos que já estamos ouvindo a voz da rolinha em nossa terra. Ao Senhor, toda honra, toda glória, todo louvor e toda exaltação. Estaremos aqui para dar o nosso apoio e fazer a nossa parte. Agradecemos a Deus, ao servo do Senhor, por nos ter trazido esta mensagem do céu.
Quem mais necessita das orações. E eu quero agradecer a Deus, aos irmãos que oraram por mim. Segunda-feira não pude estar no culto de ceia, porque são 17 anos que o irmão Daniel trabalha comigo. Ele nunca ouviu dizer que eu adoeci de gripe. Nunca. A minha esposa teve Covid, eu não tive. Mas segunda-feira eu não passei bem e a minha família me encaminhou. Não, mas vamos para o médico, porque se eu fiz um procedimento no coração, pode ser que seja alguma coisa. Eu disse, olha, eu vou porque eu tenho que obedecer a vocês que são meus filhos. Mas fiquem tranquilos. Eu não estou precisando do médico do coração. Mas vamos. E por bondade de Deus, fui bem atendido. A médica disse, pastor, vamos fazer um eletro. Não deu nada, está tudo normal. Uma tomografia da cabeça. Eu disse, doutora, não tenho nada na cabeça. Quem me deve, eu não esqueço de cobrar. Vamos fazer uma tomografia do tórax. Também não deu nada. Vou pedir dois exames especiais. Eu cheguei hoje lá em casa com um monte de exame. Doutora Agna foi lá em casa, olhou tudo e disse, pastor, eu digo, eu estou mais para lá ou mais para cá? Ele está mais para cá do que para lá. Foi o Senhor que fez isto e é coisa maravilhosa aos nossos olhos. Aí eu disse à minha família, olha, eu tenho o direito de adoecer também de gripe. Não. E se eu não adoecer, não sou de ferro. Mas graças a Deus o céu ouviu as vossas orações. E amanhã estaremos aqui em nome de Jesus. Nosso pastor Eduardo vai orar por todos nós e depois ele ordena quem deve dar a bênção apostólica. Meus irmãos, antes da oração, amanhã o trabalho começa às 9 da manhã, mas os ônibus só virão do interior a partir de 2 da tarde. Uma sai da garagem e já começa a fazer para trazer o pessoal, para não ficar... Muitos irmãos vêm, quem puder vir na sua moto, no seu carro, vem. Mas o ônibus vem, por volta de 2 horas da tarde, está passando em todas as congregações, só volta depois do culto amanhã à noite, viu? Tem almoço aqui, depois do trabalho da tarde tem janta, e eu estou ouvindo um som por aí que vai ter uma água com açúcar depois do culto, mas amanhã queremos contar com todos os irmãos aqui, outros pastores, caravanas, estarão conosco amanhã durante o dia. Então, queremos contar com a presença. A Escola Bíblica de Obreiros, mas é aberto. Toda a liderança esteja conosco. Isso faz parte da comunhão dos santos. Estamos juntos, sentarmos juntos, ouvirmos, cantarmos, nos alimentarmos. Viu? Passem um dia conosco amanhã. Queremos ter o prazer de receber os obreiros, nossos companheiros, nossos amigos, conosco amanhã. Quantos querem louvar a Deus pela vida do pastor Oziel e de sua esposa? Estenda as mãos para cá e diga assim, graça e paz da parte de Deus, eles sejam multiplicados. Depois os irmãos do apoio vão organizar. Os pastores, por favor, têm prioridade com as suas esposas. Tem o jantar, a irmã Ângela caminha as esposas juntamente com os seus esposos, por favor, para o jantar aqui. Peço que Josué organize aí com Moisés. Tá bom? Agora, tem jantar, viu? Tenha paciência de esperar na fila. Tem mesa aí fora, tem cadeira. Tem jantar para todos nós, em nome de Jesus. Tá bom? Vamos organizar. Eu sou assim. A hora que acabar, acabou. E quando tiver, a gente vai se alimentando, viu? Sem problema nenhum. Então,
Obrigado ao pastor pela gentileza de me conceder a direção do culto nesta noite. Eu quero pedir permissão ao pastor para pedir ao pastor Albertino para vir aqui orar. Pastor da Assembleia de Deus em Piabuçu, que é um campo aqui na cidade de Rio Tinto. Pastor Albertino, nosso amigo, ele estará orando ao Senhor. E o nosso patriarca, pastor Djalma, ele estará impetrando a bênção apostólica. Meus irmãos, a paz do Senhor, eterno Deus, querido Pai, queremos te louvar por este encontro, Senhor, tão abençoado, por este culto, essa palavra edificante para nossas vidas, Senhor. Te louvamos por tua igreja, por esta reunião, por este trabalho. Pedimos a tua bênção sobre os teus filhos agora, para as suas casas. Despede, Senhor, em nome de Jesus. Guarda os teus filhos na estrada, nos caminhos, dando também a noite de paz, um sono reparador, em nome de Jesus, nós te pedimos e já te agradecemos, amém. A paz do Senhor, irmãos, saí de casa doente, viu? Meu filho ainda disse assim, paiinho, se o senhor não pode, nós não vamos. Eu disse, eu posso. Estou aqui, feliz e alegre. A paz do Senhor! O amor de Deus, nosso Pai, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a obra e a graça do Espírito Santo, seja com todos nós, agora e sempre. Assembleia de Deus, vem comigo.